Esse é um setor importantíssimo para a economia brasileira. Nós estamos empenhados com a Fenabrave, também com a Anfávia e outros players do setor para desenvolver um programa, até mesmo a pedido do presidente Michel Temer. Nós estamos desenvolvendo a quatro mãos, ainda estamos nos estudos preliminares, de renovação de frota e também de estabilidade na indústria automotiva. Nós fizemos recentemente uma renovação do Acordo Automotivo Brasil-Argentina para 4 anos, o que vai dar previsibilidade para os empresários do setor, para a indústria do setor, haja vista que a Argentina representa mais de 60% das exportações de veículos do Brasil. Representa mais de quanto? 60%. Ministro, com relação à preparação aí para a reunião do G20, vai ter até reunião com empresários em Xangai e tudo mais, qual é a imagem de Brasil que vocês querem vender lá fora, né, digamos assim? A imagem do Brasil que nós queremos vender é de um Brasil novo, de um Brasil em reconstrução. Você sabe que o Brasil estava subrepresentado no cenário internacional pelo governo que foi afastado. Nós estamos internacionalizando novamente o Brasil, levando o Brasil para fora e apresentando as oportunidades de investimentos no Brasil, no setor, em todos os setores brasileiros da economia, para os países, para os empresários de outros países. E essa oportunidade na China vai ser uma oportunidade ímpar, porque a China, como todos sabem, é uma economia crescente e que tem uma pujança muito grande. Portanto, eu tenho certeza que nós vamos ter êxito e sucesso ao vender a imagem, não só do Brasil, mas também do setor produtivo brasileiro lá na China, agora em setembro. Bacana. Ministro, só para encerrar então, o senhor podia fazer um breve balanço, uma avaliação aí desses primeiros meses, né, no governo, as ações do Ministério, como é que tem se dado? Nós estamos completando, acabamos de completar 3 meses agora no dia 12 de agosto, sexta-feira passada. Portanto, nesses 3 meses nós trabalhamos de forma bastante concisa, de forma bastante pragmática, para melhorar o ambiente de negócios no Brasil. Nós temos defendido no Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, até porque é um pleito, é uma demanda do setor produtivo, a desburocratização, todo o governo está empenhado nisso e nós podemos ver com a sinalização dos números da economia, todas as projeções para a economia para os próximos meses e para o próximo ano são de crescimento. Então isso mostra que a sociedade volta a confiar no Brasil, confia no governo e tenho certeza que os números serão melhores ainda do que as projeções que estão sendo apontadas.